É, mas vai começar com o vídeo, não vai, a gente não vai falar antes, não? Felipe, já estamos no ar, tá? Tá bom. Já estamos no ar agora. A sua ordem, tá, Deus? Tá, é que você tá com o vídeo, né? Então. Eu vou tirar o vídeo, tira. Eu acho que a gente tem que aparecer, né? Estamos no ar com 310 inscritos. Olá a todos, boa tarde. Som e vídeo está ok? Todo mundo conseguindo escutar bem? Boa tarde a todos, bem-vindos aí ao nosso webinar Construção Civil em Tempos de Coronavírus. Como a sua empresa deve agir? Começando pontualmente aí às 15 horas. E estamos muito contentes com a sua participação. Nós, como você pode ver, essa foi uma iniciativa da Etos, ABCP e Sebrae. Sempre pensando num momento em que todos nós, como empresários, precisamos tomar a atitude correta ao seu momento. Eu sou Davidson Deana e falo com vocês em nome da Eto Soluções e convido agora Felipe Honorato, que também vai se apresentar, vai estar aqui com a gente. Felipe, está aí já? Hoje vai ser um momento onde todos nós poderemos conversar sobre esse momento que estamos vivendo e que atitude, né? Momento de atitude, não é isso, Felipe? Boa tarde, Davidson. Boa tarde, colegas. Boa tarde, amigos. Antes de mais nada, eu queria que agradecer a presença de todos aqui, os que já entraram, os que estão entrando. Esse momento é um momento de extrema importância que nós debatamos e pensemos de forma conjunta, né? Porque é um momento muito difícil e, principalmente, é um momento que a gente nunca viveu, né? Vocês vão ver na minha fala um pouco. A gente está vivendo um momento que a gente chama de shutdown. E esse momento a gente não viveu nem momento de guerra. Porque em momento de guerra você tinha o vencido e o vencedor. E nesse momento ninguém venceu, todo mundo está perdendo. E aí todos os países estão sendo atingidos, das mais diversas maneiras, alguns diretamente, outros indiretamente, alguns mais cedo, outros um pouco mais tardiamente. Mas todos estão vivendo. Então. Felipe é economista, né, Felipe? Você vem hoje participar aqui também em nome da Etos para trazer essa visão da estrutura e da conjuntura como nós empresários podemos atuar, não é isso? Pois é, o Davidson, é bastante importante você ter as diversas e múltiplas visões discutindo a temática, né? A gente também vai ter o Legal. Jefferson aí do Sebrae, muito em Jefferson, tá aí, breve. Jefferson? Já tá aí com a Jefferson, gente? tá por aí? Já tá O Jefferson online? está chegando. Tá? Peço para que todos aqui, no máximo possível. Opa, Jefferson, que bom. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Boa Davidson. tarde, Boa noite, Jefferson. Tudo Felipe. bem? Seja Bacana. bem-vindo aí, viu? Nosso webinar, muito obrigado pelo apoio do Sebrae. Muito obrigado. Queria que você se apresentasse também para todos os nossos amigos aqui. Beleza, é uma satisfação estar aqui com vocês, né? Com toda a turma aí, já temos quase 500 pessoas online, né? É uma iniciativa aí de toda, vamos colocar, de todo o Sebrae Nacional. A gente tem aí a participação de pelo menos um analista ou consultor do Sebrae nos estados, né? Que vai estar aqui conosco no meio aqui do chat, né? Eles vão poder aí contribuir com as perguntas, né, com as questões aqui. A gente está vendo que o Brasil inteiro, né, a turma já está mandando aqui os e-mails, né, mensagem, Bahia, Rio de Janeiro, Amazonas, né, então tem a galera toda aí. A gente acredita que esse é um momento extremamente delicado, né, então a gente quer ouvir principalmente os empresários. Obviamente a gente vai colocar aqui algumas questões que a gente acredita que seja pelo menos um norte, mas eu acho que é interessante todos vocês contribuírem com perguntas, né, e a gente fazer esse bate-papo aí, e posteriormente a gente continuar, né? Estamos aí, o Sebrae está aí para atender todas as empresas, né, todas as micro e pequenas empresas, e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre esse norte que a gente está dando, né? A gente sabe aí que várias Muito notícias, bom. né, várias notícias estão surgindo aí. Então, a gente quer acalmar aí os empresários, ok? Só uma coisa, Davidson, Jefferson, não pode deixar de falar, de levantar a importância e o papel determinante da Associação Brasileira de Cimentos e Portos, que é um parceiro nessa iniciativa nossa, né? Sem eles, muita coisa a gente não estaria conseguindo fazer.
E, para quem não conhece, isso também é fruto de um trabalho que já é feito em vários estados brasileiros, entre a ETO, SEBRAE, Associação Brasileira, SENAI, em alguns estados, Sementeiras, Votorantim, Apodi, Intersemente, Lafarge, enfim, várias que apoiaram, CIPLAN, que é um trabalho chamado PDE, Programa de Desenvolvimento Empresarial para Artefatos de Concreto, e PDC, Programa de Desenvolvimento para Construtoras. Quer dizer, a gente tinha preocupação muito grande de trazer uma discussão um pouco mais microeconômica, né, Davidson, Jefferson? A gente vê muita discussão no caráter macroeconômico, grandes decisões, o que vai se fazer nesse período de crise, mas aí a gente, e aí eu estou falando como empresário, me incluo nessa, a gente fica um pouco assim, tá, mas como é que eu faço o meu dia a dia, né? E para isso que foi invocado essa conversa. É a primeira, tá? Vão ter várias. Já anunciei para vocês que na próxima semana a gente vai ter essa conversa de novo, com outras pessoas que possam contribuir de outra maneira, mas isso aqui não é um ponto isolado. Também agradecer para vocês, que eu estou vendo gente aí, colegas, amigos de vários lugares do Brasil, gente de Cuiabá, gente do Rio Grande do Norte, gente do Amazonas, gente de Minas Gerais, principalmente, gente do Rio de Janeiro, do sul do Brasil, quer dizer, mostrando que a gente está junto, Rondônia agora, parabéns, Rolim, gente de Rolim de Moura, Rondônia, parabéns aí, Murilo. Quer dizer, mostrando que, de certa maneira, isso é uma preocupação nacional, apesar de ser uma iniciativa que surgiu em Minas Gerais, tá? Vamos lá, Davidson, ao seu batente, nosso comandante. Nós vamos iniciar agora, dentro dessa temática, né? Muito bem lembrado, Felipe, essa é a primeira nossa conversa. Temos já para o próximo dia 31, às 15 horas, nosso próximo encontro marcado. Não perca, já vai aí apontando todas as questões. Gostaríamos já de começar com um recado aqui muito especial. Peço a atenção de todos. Vamos lá. Boa tarde a todos. Quero aqui cumprimentá-los e, ao mesmo tempo, parabenizar o SEBRAE. Boa tarde a todos. Por esse evento. Quero aqui onde ele se mostra cada vez mais próximo. Ao mesmo tempo, parabenizar o SEBRAE. Do seu público. Por esse evento. Num momento importante. Onde ele se mostra aflição, cada vez mais próximo. De informação. E também público, de colher informações dos senhores. Muita aflição, de muita necessidade de informação. E também de colher informações dos senhores, para que o SEBRAE possa conduzir, junto aos governos, soluções, decisões mais adequadas, facilitações, para que a nossa economia, o nosso negócio possa continuar andando, apesar da importância primordial, fundamental da saúde da população. Nós temos dois problemas nessa questão que são principais, que é a questão da saúde, de ter regras adequadas para que se possa combater efetivamente a doença. Peço desculpas a todos aqui pelo problema técnico, vamos exibir aqui o vídeo. Boa tarde a todos, quero aqui cumprimentá-los e, ao mesmo tempo, parabenizar o SEBRAE. Boa tarde a todos, evento, onde quero ele aqui se mostra cumprimentá-los cada vez mais próximo e, ao mesmo tempo, parabenizar o SEBRAE público e num momento evento, importante de muita aflição, de muita necessidade de informação e também público, de colher informações e num momento importante. Para que o SEBRAE possa conduzir de informação, junto aos governos e também de colher informações dos senhores, decisões mais para adequadas, que o SEBRAE possa facilitações governos, para que soluções, a nossa economia, o nosso negócio possa continuar andando, apesar da importância primordial, para que a fundamental nossa economia, da saúde o nosso negócio da população possa continuar andando. Nós temos dois problemas nessa questão que são principais, e é a questão da saúde, de
ter regras adequadas para que se possa combater efetivamente a doença, mas ao mesmo tempo também ter regras que viabilizem a continuidade dentro do possível da economia. Caso contrário, podemos debelar a doença e matar a economia. É muito importante, nesse momento, o próprio SEBRAE conduzir aos governos a percepção das realidades. Essa crise é uma crise que tem o seu componente mundial, mas a solução dela está muito ligada às questões locais, às questões sociais locais, às diferenças sociais, às diferenças na renda, na qualidade de vida, na saúde. Tudo isso precisa ser levado em conta. E entendo que nós temos um grande desafio pela frente para equilibrar essas duas coisas de forma competente, e que o SEBRAE, nessa de levar a informação, também colhe informações, como eu disse. Isso é fundamental. Então, quero desejar um bom encontro, um bom webinar, e dizer já um pouco da minha experiência nessa área. Estou de quarentena há 15 dias, e por várias razões, primeiro por ter tido contato com alguém contaminado, e segunda, porque estou em grupo de risco. E posso dar a minha experiência numa casa grande, com toda a estrutura, a dificuldade que é manter o isolamento. Quero crer, quero imaginar pessoas em comunidades, a grande dificuldade ou quase impossibilidade que terão de manter esse isolamento social. De forma que nós temos que, de fato, colocar a cabeça para pensar. Nós somos fortes, nós somos capazes e vamos vencer essa crise. Essa é a fala que queria deixar para vocês, desejar a vocês um contínuo bom trabalho no enfrentamento dessa crise. Boa tarde a todos. Tivemos aí uma pequena questão do áudio, que bom que agora está tudo funcionando, e vimos essa mensagem, tão importante do Guilherme Diniz, para iniciar a nossa conversa. Gostaríamos também de dizer que nós temos o chat aberto aí para nós colocarmos as questões. Iniciaremos com uma apresentação do Jefferson, depois o Felipe vai falar, e ao final teremos um momento de perguntas, para nós podermos pelo menos selecionar, colocar aqui alguns temas que tem nos deixado preocupados, né, com essa situação. Então, podem colocar algumas perguntas, nós selecionaremos, e aquelas que nós não pudermos atender hoje, nós dirigiremos para o nosso próximo webinar. Essa é a nossa ideia, né? Nós também temos aqui a participação do Aloysio Nogueira, que é advogado trabalhista, na área trabalhista do SEBRAE. Ele vai estar também acompanhando as questões no chat, né? E, de alguma forma, ele também poderá nos auxiliar. Muito obrigado, Aloysio, pela sua presença, pela sua participação. Também agradecemos aqui aos SEBRAEs, né, de todo o Brasil, com seus analistas e consultores que estão nos dando apoio. Também a equipe técnica da BCP, que está aí no chat também, que poderá participar e nos ajudar. Enfim, esse é o nosso momento, né, Jefferson? Agora é com você. E temos a apresentação aqui. Quer colocar a sua apresentação aí? Sim, Davidson. Você consegue subir com ela aí? Enquanto isso, eu vou... Está aqui. Colocando aqui. Já está aqui. Pode passar aí já. Beleza, ok. E antes, eu queria também agradecer aqui a participação de todas as entidades, né, pelo menos aqui do Estado de Minas Gerais, de outros estados, né, Sinduscons, presente aqui. A gente tem a turma aí do CAEC, que é um colegiado das entidades de arquitetura, engenharia e construtiva aqui de Minas, né, que envolve aí uma série de entidades,
né, a ABES, a ABE, a Abracip, a Brava, a MEI, as BEA, CEBIM, é o grupo de projetos lá da UFMG, Sinaenco, enfim, a gente tem aí um representante, né, o CAL também, tem uma turma muito grande que está aí no chat junto com vocês, certamente eles vão poder contribuir de alguma forma, né, aqui eu estou vendo aqui o Lincoln, o representante de Minas aí da Associação Brasileira de Cimento Porto, né, da BCP, que está aí junto com vocês aí no chat, que a gente vai poder, pode a todo momento, colocar as perguntas aí, que na medida do possível a gente vai respondendo, e ao final, né, como o Davidson falou, a gente volta aí respondendo as perguntas. Preparei rapidamente aqui uma apresentação que nesse momento a gente precisa pensar na sobrevivência dos nossos negócios, né? Como que a gente vai conseguir sobreviver esse período, que certamente vai ser um período curto, e a gente vai conseguir avançar. Né? Então, todos os nossos esforços, aqui a diretoria do Sebrae pediu para a gente direcionar os esforços para essa questão, como que a gente vai conseguir fazer com que as empresas sobrevivam nesse período. E para isso, a gente preparou aqui, vamos colocar uma trilha, né, de pensamento, qual que seria assim, a primeira coisa, os primeiros passos que as empresas poderiam dar nesse momento, né, para a gente não ficar nessa questão aí de tumultuar ou tomar decisões sem pensar e depois se arrepender ou ter outras decisões aí que poderia ter sido melhor para o nosso negócio. A primeira coisa aqui, certamente, é olhar para as finanças. Né? Então, a gente tem que, primeira coisa, analisar as contas, né? Eu acho que tem muita gente falando isso, mas como fazer isso, né? Essa que é a grande questão. Então, você precisa elencar todas as suas contas, colocar tudo no papel, numa planilha, seja no software de gestão, quem tiver, e fazer as projeções até o final do ano. Né? Então, assim, não só para os 2, 3 meses, né? Mas eu preciso projetar o que eu tenho até o final do ano. Por quê? Existem uma série de pagamentos que a gente não vai conseguir fazer agora, mas vai poder fazer no meio do ano ou no final do ano. Então, essa conta vai chegar, e isso a gente precisa colocar no papel. Depois, cortar tudo o que puder. Né? Então, todo tipo de despesa, de custo, enfim, tudo que tiver, inclusive prolabore, que é mexer, né, também no bolso do empresário, nesse momento vai ser importante. Eu acho que todo mundo vai ter essa parcela aí de ceder um pouco, né? Então, olhar onde puder cortar, tira, né? Vamos tirar. A gente, lembrando aqui que a gente tem os nossos consultores, eles estão também ali junto com vocês aí no chat, que eles podem nos ajudar como identificar essa questão e saber onde cortar. A gente precisa também fazer um replanejamento financeiro, né? A gente sabe que, beleza, cortei, projetei até o final do ano, mas e agora? Como é que eu vou daqui para frente? Então, preciso replanejar. É um consultor financeiro, ele pode nos ajudar nessa parte, né? E identificar qual que seria o custo mínimo para a minha operação nesse período. Né? Então, eu vou estar operando, sei lá, 10% da minha capacidade, 50%, enfim. Como a minha empresa vai andar nesse momento, eu preciso colocar. A gente sabe que, por exemplo, o arquiteto tem uma realidade que a construtora tem outra. Então, cada segmento da cadeia precisa analisar, né, como que vai operar nesse momento e qual que vai ser o custo mínimo. Por quê? Depois a gente passa para a parte de negociação. Então, a gente já avançou, já sei onde quer cortar, não dá para cortar mais nada, tem um custo aí de mínimo de operação, já sei quanto que é, agora eu vou ligar para os meus fornecedores, para os meus clientes, principalmente para os clientes, né, eles também estão no mesmo barco que nós, eles vão estar renegociando dívidas, eles têm um contrato conosco, né, a maioria das vezes, né, principalmente aí o B2B, né, as empresas que prestam serviço para as construtoras. Então, essa negociação ela vai ter que acontecer e de imediato. Né. Os bancos, a gente viu que os bancos abriram negociações aí para negociação, então é importante ligar imediatamente para os bancos, tentar negociar ao máximo. Né. O que a gente estava conversando aqui agora há pouco, o Felipe, eu acho que vai abordar depois, é a questão de manter a liquidez.
Né? Então, como é que eu mantenho a minha liquidez neste momento? Então, é isso. Né? Eu vou ligar para o locador, se eu tenho um aluguel, vou tentar negociar com ele, vou tentar um perdão, vamos dizer assim, da dívida. Ou seja, se eu pago R$1.000 de aluguel, por que não pagar R$700, mas pagar nesse momento e o locador ele vai receber? Então, esse tipo de negociação é importante fazer com todos os parceiros, enfim, com todo mundo, porque aí você vai começar a aliviar o seu fluxo de caixa. Partindo depois das negociações, tem a parte dos tributos. A gente sabe que grande parte da cadeia da indústria da construção está dentro do Simples, mas outra parte não está. Está lá no lucro presumido ou lucro real. O lucro presumido e real, ainda, o governo ainda não falou para a gente como que vai proceder essa questão dos pagamentos. Os pagamentos do imposto de renda e contribuição social, eles já ocorrem trimestralmente, então a gente não sabe como que vai ser daqui para frente. Mas o Simples a gente já sabe, que é o Simples, né, o DAS agora, de março, abril, maio, né, eles vão ser... vai ter vencimento em outubro, novembro e dezembro. Então, a gente não pode esquecer que essa dívida, ela vem, né? Essa conta, ela vem. Então, por isso que a gente precisa julgar lá no nosso projeção daqui de um ano, né? Até o final do ano, para a gente saber aí que essa conta vem e como que ela vai chegar. A questão do INSS, o FGTS também, vou deixar depois o Felipe dar detalhes aí nessa parte, mas é possível também replanejar esse pagamento. Importante colocar aí que esse pagamento ele vai vir, não é um perdão de dívida. Né? E aí, por último aqui, a gente chega, então, na parte do capital de giro. Já fiz tudo que eu tinha que ter feito, né? Cortei os custos, tenho o custo mínimo, agora o que eu consigo adiar, eu vou adiar, o que eu consigo reduzir, eu vou reduzir, né? Eu reduzi com o meu fornecedor algum desconto, se eu tenho caixa para fazer, reduz com aluguel, por exemplo, enfim, energia, tudo que a gente conseguir reduzir na negociação melhor, o que não conseguir a gente vai tentar negociar com o prazo mais futuro possível. Né? Eu vou projetar meu fluxo de caixa dentro dessa nova realidade e a partir daí eu consigo identificar qual que é a necessidade de capital de giro, ou seja, quanto que realmente eu preciso de recurso pegar emprestado ou uma linha de crédito para eu operar. É importante chegar nesse momento, né, depois de fazer toda essa reflexão, para eu não pegar um empréstimo que seria maior ou menor do que aquilo que eu preciso. É como se fosse um medicamento. Né? Se eu tomo um remédio que ele está abaixo da dosagem que eu preciso, não vai resolver o meu problema. Mas se eu também tomo acima daquilo que eu preciso, né, esse medicamento, vai dar uma overdose e também não vai resolver o meu problema, pode ser pior. Então, nesse momento, identificar qual que é a necessidade de capital de giro, qual que é o caixa mínimo que eu preciso ter para aí sim procurar uma instituição financeira, que é a nossa próxima etapa aqui, para negociar essa linha de crédito. E aí, mais uma vez, técnica de negociação. Né? Eu preciso negociar taxas, prazos e carência que seja interessante para o meu fluxo de caixa, para o meu capital de para eu conseguir esse capital de giro e aí eu conseguir sobreviver nesse período aí, né, passar aí com uma tranquilidade um pouco maior, se é possível falar em tranquilidade nesse momento. Né? Mas, depois, enquanto isso está acontecendo, o empresário também ele tem que adotar medidas nas questões trabalhistas, e aí talvez seja o grande... a cadeia da construção vai ter um maior impacto, seria aí, nessa questão trabalhista. Vou deixar também o Felipe abordar um pouquinho sobre essa parte. Mas o interessante é, o que eu consigo fazer agora? Né? O que eu consigo fazer com meus funcionários que eu tenho o menor impacto possível do meu negócio? E aí uma sugestão que a gente está dando aqui para os empresários é, tenta antecipar os feriados, né, que isso o decreto permitiu. Né? Então, antecipa os próximos feriados, por exemplo, feriado de 1º de maio, de setembro, de outubro, vou trazer eles para cá, né, e aí o funcionário ele vai ficar, por exemplo, amanhã ele está em casa em função do feriado 1º de maio. Na quinta-feira ele está, na sexta-feira ele está em função aí do 7 de setembro. E aí o empresário ele ganha tempo para ele conseguir pensar,
para ligar para o Sebrae, para os consultores, para a gente conseguir identificar a melhor solução para o negócio dele, né? Se vai ser das férias coletivas, ou se realmente vai ser trabalhar à distância, enfim, cada caso vai ter que ser pensado. Nessa parte de antecipação do feriado, tem algumas pessoas perguntando, eu vou deixar o Felipe para explicar um pouco mais o que é isso, o que a legislação está dizendo que é possível fazer. Ok? E, por último aqui, é importante, nesse momento também, pensar no pós-crise, né? Então, o que eu vou fazer depois que esse período passar? Né? Eu tenho que replanejar o meu retorno, o retorno das operações. Né? Eu tenho que verificar aí de novo com meus clientes, né? Quais são os novos prazos, com os meus fornecedores. Então, eu preciso ter em mente essa questão. A gente está preparando aqui alguns vídeos. Amanhã ou sexta-feira já deve sair o vídeo da Construção Civil com algumas recomendações ou sugestões. Né? Então, fique ligado aí no site do Sebrae. A gente recomenda também buscar apoio nas entidades. Né? A gente tem aqui representantes das cidades, de entidades do Brasil inteiro, conselhos, sindicatos, associações, entre outras aí, que pode nos auxiliar nesse momento de retomada, né? E o Sebrae, para aquelas que, né, que quiserem entrar em contato, né, a gente tem o Fala com a Gente, temos aí o site do Sebrae, sebrae.com.br/coronavírus, a gente, todas as informações, provavelmente essa live vai estar disponível lá também, a gente tem o WhatsApp, temos aqui o chat, né, as consultorias online, para atendê-los da melhor forma, as redes sociais também a gente tem esses canais, o 0800 Sebrae, esse 0800 é nacional, né, então qualquer parte, né, do país que você estiver, pode ligar nesse 0800, especificamente esse WhatsApp é de Minas Gerais, então aqueles empresários que estiverem em Minas, pode aproveitar aqui, e aí eu peço aos meus colegas do Sebrae e dos outros estados, para colocar aí no chat o telefone do WhatsApp de cada um dos estados. Estou vendo aqui com o pessoal de São Paulo, enfim, a galera pode colocar. Ok? Então, basicamente seria isso, né, essa conversa inicial. Estou vendo aqui que tem bastante dúvidas, né, em relação a isso que eu falei inicialmente, e a gente vai tentar dirimir essas dúvidas aí ao longo da nossa conversa. Tranquilo? Davidson. Ok, muito bom, Jefferson. Nós agora vamos passar para um vídeo da Ieda Vasconcelos, que é assessora econômica do Sinduscon de Minas Gerais. Vamos ver como que ela tem a nos dizer sobre essa conjuntura também. Boa tarde, pessoal. Estou aqui hoje a convite do Sebrae para falar para vocês um pouco do atual momento econômico, não só do Brasil, mas do mundo como um todo. Nós iniciamos, o Brasil em especial, iniciou o ano de 2020 com a expectativa de crescer 2,3%, o que seria, então, o maior crescimento dos últimos anos. A inflação sob controle, a reforma da Previdência aprovada no ano passado, a volta do emprego com carteira assinada e a taxa de juros no menor patamar histórico nos dava aí uma esperança de um crescimento mais otimista. Temos ainda também, tínhamos a expectativa da aprovação da reforma tributária e administrativa. Esse conjunto de fatores, então, levava a uma estimativa de um crescimento próximo a 2%. Essa estimativa, nos dois primeiros meses do ano, ela foi se reduzindo porque o nível de atividades não foi reagindo conforme era se esperado. Ao passo que no início de março já prevíamos um crescimento de 1,7% da economia, o que seria também um resultado positivo. Entretanto, com essa crise que assolou o mundo como um todo, devastando todas as economias e levando a uma expectativa de recessão global, as estimativas hoje, infelizmente, elas não estão
a maioria delas no campo positivo. Várias entidades e instituições revisaram suas expectativas de crescimento na última sexta-feira e a maioria delas sinaliza que a economia nacional vai entrar no campo negativo em 2020, ou seja, voltaríamos a ter uma recessão. Particularmente, o Ministério da Economia revisou a estimativa de crescimento dele, que há 10 dias atrás era de 2,1% do PIB, para 0,02% do PIB esse ano, ou seja, o que seria uma relativa estabilidade. Esse cenário de estabilidade para 2020 certamente é um cenário mais otimista que podemos esperar hoje. Isso porque nós temos aí economias do mundo todo, tanto a economia chinesa, que pode vir a ter aí o menor desempenho dos últimos 40 anos, a economia americana e a zona do euro, também com expectativas não muito promissoras. Particularmente para o Brasil, essas estimativas estão entre 0 e menos 0,7, menos 1%. Mas o importante é que várias medidas estão sendo tomadas diariamente para minimizar os efeitos dessa pandemia sobre a nossa economia. O momento agora é de cautela, as estimativas elas estão sendo feitas num ambiente de muita incerteza e certamente o resultado vai depender do tamanho, do período que vai ter que vamos ter de paralisação das atividades. O momento é de cautela, mas temos que aguardar para ver qual período, então, teremos para voltar às atividades. Mas, certamente, a construção civil ajudará a economia a se recuperar quando o coronavírus fraquejar. Tivemos aqui uma interrupção do vídeo. Nós iremos passar o vídeo novamente, podemos passar o link dele depois para vocês. Queremos agradecer aqui a presença de todos os nossos amigos do SEBRAE, da BCP, mais uma vez, que estão aqui contribuindo, não é, para o enriquecimento aqui das perguntas e respostas, conforme vocês estão colocando no chat. Obrigado, nós temos aqui representantes de todos os estados do Brasil. Tem sido muito bom, nós podemos ter essas experiências de vários lugares. E aí, Felipe, o que você me diz dessas nossas andanças pelo Brasil? Como é que estão as coisas e como é que vão ficar? Ô, Davidson, boa tarde novamente a todos. Fico muito feliz de ver o Brasil todo representado. A gente, eu, no caso, que venho do Rio, você vem de São Paulo, né, na origem, a gente, na nossa infância, muitas vezes olha o Brasil na nossa esquina, né? Esse Brasil, como diz o Carlos Juessa, é de muitos Brasis, ele é muito grande, com complexidades. E é um pouco dessa complexidade que a gente vai tentar discutir agora, tá? Vai tentar falar um pouquinho, mostrar algumas dificuldades e ver alguns caminhos. Eu vi algumas perguntas bastante interessantes surgiram aí no caminho. Não sei se eu vou conseguir responder todas, mas garanto que ao longo do nosso trabalho a gente vai responder, tá? Lembrando que o trabalho não se finda hoje. Ele é um trabalho que ele continua, ele vai estar relacionado a toda semana, basicamente, enquanto essa crise durar, às terças-feiras, às 15h. Você vai estar encontrando aqui com a gente, quando eu falo a gente, não necessariamente Felipe, Davidson, Jefferson, mas pessoas que estão buscando o mesmo que a gente. Quem tiver coisa bacana, quiser contribuir, por favor, também fale com o Davidson aí, ele vai botar o telefone dele aí, o WhatsApp dele aí no chat, e vocês falem com ele que ele pode trazer coisa interessante aqui pra gente. Bom, vou falar um pouquinho do que a gente está vivendo e tentar algumas constatações. Quer dizer, construção civil são 10% dos empregos, gente, e 11% do PIB. Tá? A construção civil, se você pegar as principais construtoras brasileiras, 50 maiores construtoras, a gente está falando aí de 10, 12% de toda a movimentação da construção brasileira. É muito pouco quando comparado a outros países. Então, como alguns colocaram ali, teve, se não me engano, foi o Marco Antônio que falou assim, poxa, e nós que somos pequenos, né? Eu vou dizer nós, né, Marco? Não é vocês. Nós somos pequenos. A gente está falando que o nosso mercado ainda é feito por pequenas empresas, né? Algumas empresas grandes, mas pequenas empresas. Até os principais fornecedores das grandes construtoras brasileiras são pequenas empresas.
são médias empresas, não são empresas de grande pujança. Às vezes tem até um volume grande de faturamento, mas uma taxa baixa de rentabilidade. Agora, é interessante perceber, né, como é que a gente está enraizado. Um apartamento, segundo a CEBIC, são 62 setores da economia. Para você mexer em um imóvel, uma casa, são 62 setores. É muita gente impactada. É muita gente que está em torno disso. Então, a gente tem que ficar atento nisso. Porque tem gente, né? No final, é gente que vai morar e é gente que vive em torno. Bom, nosso cenário está um pouco complicado. É um cenário de incerteza. É um evento inédito. A gente tenta presumir, a gente tenta apontar, a gente tenta conjecturar, mas a gente está lidando com uma situação totalmente inédita. Nem em guerra a gente viveu isso. Porque em guerra você tinha um vencedor e um perdedor. Então você tinha um vencedor. Então esse vencedor ditava a tônica. A gente está vivendo uma guerra contra um vírus que não tem vencedor, né? Todos são perdedores. Aonde você olha, todos estão perdendo. Todos estão olhando para a sua própria farinha. E aí é uma situação inédita. E é onde a gente tem que ter muita preocupação como lidar com essa situação. Bom, a gente não tem uma perspectiva de contratação de crédito habitacional, de demanda mínima, que a gente chama, né? Quer dizer, da onde está vindo o crédito, né? Quem que vai estar primeiro o seguinte, quem que vai estar comprando apartamento? É uma coisa que nos preocupa em termos de cenário. Por isso que as respostas têm que ser muito rápidas. Quem vai comprar apartamento? Quem de vocês, em consciência, compraria apartamento se não criasse uma situação muito favorável para você adquirir um imóvel agora? Você tiraria dinheiro do seu fundo de garantia, da sua economia? A gente tem que analisar um pouco em torno disso. Principalmente, o que a gente chama aquela contratação de demanda mínima, né? Como é que isso vai funcionar, né? As construtoras têm uma demanda mínima para poderem lançar um empreendimento, para poderem trabalhar um empreendimento. Como é que isso vai funcionar? A gente ainda tem muitas dúvidas. Como é que vai funcionar? Quer dizer, a Caixa está funcionando, mas a gente tem se questionado, os cartórios estão fechados. Ontem, por exemplo, a gente recebeu uma informação da Caixa, não é oficial, mas a gente recebeu uma informação que até o final dessa semana deve sair algum apontamento sobre isso. A CEBIC está perguntando muito disso, né? Como é que vai funcionar isso? Os cartórios estão fechados, então eu que dei entrada no meu imóvel, como é que eu efetivo a compra do meu imóvel? A gente vai ter uma tendência de diminuição acentuada dos ativos. Isso é uma preocupação. A gente já vem no momento de crise e vai ter uma tendência de diminuição dos ativos. Por quê? Porque tem uma coisa que é importantíssima. Falta liquidez. Eu acho que vocês estão começando a perceber isso no dia a dia de vocês. Por exemplo, eu estou aqui no meu isolamento, assim como vários de vocês, eu estou em Paraty, no Rio de Janeiro. Eu fui tentar pegar um Uber há uns 4 dias atrás, e eu pedi um Uber, pedi o segundo, pedi o terceiro, ainda estava funcionando o Uber. Mas no quarto Uber, com a mesma informação, eu só faço se for em dinheiro. Quer dizer, toda vez que nós temos uma situação como essa, as pessoas demandam dinheiro. É espécie. Daí vocês conseguirem entender esses efeitos financeiros, o dólar subindo de forma avassaladora, a bolsa caindo. As pessoas buscam segurança e o papel moeda lhe dá segurança, porque eu executo a troca em qualquer momento. Esse é um ponto que é muito importante para o empresário. O Jefferson falou com muita tranquilidade para vocês, negociem. É importante o máximo possível você, empresário, manter capital em espécie. Tentar. Por quê? Porque com o prolongamento da dívida, os riscos de inadimplência, que é um ponto que eu vou falar mais à frente, elas tendem a se acentuar. A tendência, veja bem, o problema não é individual. A gente tem que tomar um pouco de cuidado que nós tendemos a fazer uma análise com base no que a gente conhece. E o que a gente conhece são problemas pontuais. Que são problemas pontuais? Você está endividado, você deixa de pagar. E aí o sistema te pune por isso. Só que nós estamos num momento que o dinheiro não circula. E se o dinheiro não circula, as pessoas têm dificuldade de pagar. Não é o Felipe, não é o Davidson, não é o Jefferson. São todas as pessoas. Então, trabalhem com a negociação. Negociem. Tentem manter o máximo em espécie possível. Tá? Por quê? Porque isso é o que vai, de certa forma, auxiliar ou facilitar o quê? A manutenção dos negócios.
Tá? Ainda mais quando a gente fala de um setor como o nosso, de construção civil. O nosso setor, ele ainda tem muitas questões de pagamento, de pagamento em curto prazo, de negociações de curto prazo, de negociações que, infelizmente, ainda ocorrem de informalidade. Então, a gente tem que buscar, de forma um pouco mais transparente, tá? A gente tem que estar buscando o quê? Tentar manter o máximo de dinheiro em espécie. Tá? Outra coisa, com a questão da China que nos antecedeu, tem uma coisa que está se falando pouco. Eu tenho um grande amigo que é dono de uma rede de material de construção, o Maurício, da Rede Casa Nossa, que ele trabalha com discos, que todos usam na obra. E esses discos vêm da onde? Esses discos vêm da China. E como vêm da China? Se a China fechou as portas há pouco tempo. Então, nós vamos ter um grande problema também na nossa cadeia de suprimentos. Tá? A cadeia de suprimentos, ela vai ser muito impactada e já está sendo muito impactada. Como falou um colega aí, se eu não estou me enganado, foi o Renato, se não me engano, Renato Dias, de Belo Horizonte, né? Ou se não foi ele, ou foi o Lucas de Pouso Alegre, agora eu não lembro exatamente, que colocaram a seguinte coisa. Como é que eu continuo a obra se eu tenho dificuldade no fornecimento? É uma grande dificuldade. Tá? O próprio PIB chinês despencou. Tá? A gente vai ter um aumento acentuado da inadimplência. E a gente está enfrentando já, e isso é uma tônica nossa agora, muito séria, tá? Um conflito entre a medicina e a economia. Gostando ou não, a gente está enfrentando isso. E ambos têm razão. Não é uma discussão que tem razão um lado ou tem razão o outro. Na verdade, é o seguinte, a economia para muito tempo, as pessoas não morrem de corona, mas morrem de fome. Mas também as pessoas precisam ficar em casa. Uma orientação médica. Mas o Felipe e a Etos acreditam que em algum momento esse discurso vai ganhar um pouco mais de racionalidade. Quer dizer, quem são as pessoas realmente impactadas? Como é que eu posso trabalhar em outro vetor? Não só o vetor da restrição da saída das pessoas, mas o vetor em torno do tratamento das pessoas. Quer dizer, se o problema é a questão do respirador, será que a gente não pode ter um outro caminho para trabalhar isso? Então, a gente ainda vai ter muita discussão sobre isso. Tá? A gente ainda está enfrentando uma coisa que é complicadíssima. A falta de critério entre fechar e não fechar. Eu recebi muitos questionamentos dos empresários que são do programa, que a gente trabalha no Brasil todo, dizendo o seguinte, eu fecho ou eu não fecho, filho? Eu fecho ou não fecho? Um fecha, o outro não fecha. E eu tenho apontado para eles o seguinte. Olha, se tem gente da sua área de risco, bota esse cara para casa. Lógico que a gente tem que procurar entender a MP 927, tá? Que é o que está direcionando o que deve ser feito, principalmente no que tange a questão do trabalhador, que é um ponto vital nesse momento, o que deve ser feito para que esse cara esteja resguardado legalmente e, principalmente, esteja resguardado no teu negócio. Porque a gente também não pode operar só o negócio de uma maneira. A gente tem que pensar na volta. Como é que eu volto? Né? Se não me engano, foi o próprio Marcos que falou isso também. Como é que é a volta? Né? A Ieda falou um pouco. Né? Como é que a gente volta? Né? Ela até está falando da crise de 2008, 2009, mas a crise de 2008, 2009 era uma crise setorial. Você resolve um setor, você volta à economia. Tá? Mas você tem a questão que agora é uma crise global. E a gente tem que ter um pouco de entendimento. Tá? A gente vai tentar passar alguns. Eu quero ressaltar para vocês uma coisa que é delicada, mas espero que vocês aí no nosso chat consigam, no nosso webinar, consigam entender isso. A gente tem um risco dessa crise se prolongando, um risco de caos social. Eu tenho alguns empresários que a gente trabalha que conversaram comigo e disseram assim, ah, Felipe, eu vou fechar, entendeu? Eu não vou pagar ninguém, vou fechar. Cara, cuidado, muito cuidado.
Primeiro, que isso pode, uma decisão precipitada pode apontar um problema para os negócios para o resto da vida. Segundo, que é uma questão crucial, um isolamento social por um período um pouco maior, a gente entra em alguns riscos para o nosso negócio que hoje não estão computados. Saques, roubos, violência, perda de patrimônio. Você imagina algumas empresas que pagam, pegam esse funcionário e dizem assim, bom, não vou pagar, não tenho dinheiro, não vou pagar. Esse cara vai ficar uma semana, duas, vivendo de doação, etc. E depois de um tempo, o que, que ele vai fazer? Como é que ele vai atuar? De que maneira ele vai atuar? A gente tem um problema. E esse cara vai tender a buscar o quê? Vai tender a buscar a pessoa que é o empregador dele. Então, a gente tem que ter muito cuidado dos impactos que pode gerar algumas decisões um pouco precipitadas. Tá? Por isso, a melhor saída é negociar. E aí vem direto. A gente procurou fazer algumas respostas diretas. Pago minhas contas e meus fornecedores? Olha, gente, é imprescindível. Tem que negociar. Escalona. Mas a busca por liquidez é determinante nesse momento. Nós, na Etos, não estamos diferentes de vocês. Nós estamos negociando. Nós temos que negociar. Nesse momento, a gente não está tendo muito como trabalhar de forma diferente disso. Percebam, negociem. Porém, tenham bastante cuidado. Por quê? Porque como é um momento único e novo, algumas decisões ou alguns movimentos, eles são e estão em constante mudança. Tá? Então, não chega a ser nada assustador se uma informação que saiu, ela mude no dia seguinte. Vamos pegar a questão da própria medida provisória que o Bolsonaro promulgou. No dia seguinte, ele alterou a questão dos 4 meses. Então, assim, é importante e é determinante. Bom, como devo operar? Devo fechar? Até o momento, não existe determinação de obrigatoriedade de fechamento em nível nacional. Tá? Salvo determinações locais, sugerimos isolar grupos de risco, tá, gente? Criar medidas específicas. Algumas. Alternância de turno de almoço. Preste atenção. É muito importante trabalhar com a questão dos turnos de almoço. Eu estou tocando minha obra. Distrito Federal aconteceu isso. O Cadu, que é um grande amigo, parceiro nosso, um abraço, Cadu, falou assim, ó, o DF, as obras estão a todo vapor. Então mesmo, eu conversei com outro amigo de Águas Claras, falou com a mesma coisa. Bom, alternem os grupos de almoço. Trabalhem em horários diferentes, almoço às 11, meio-dia, 1 hora, 2 horas. Para quê? Evitar os encontros. Busque alternar turnos. Para quê? Para que a cada momento, tá? A cada momento, a gente tenha menos impacto sobre esse tipo de coisa. Antecipação de férias e férias coletivas. Banco de horas, limite de entradas de elevador, utilização de escadas. São medidas que prometem e trabalham no sentido de escalonar. Outra coisa que é importantíssima. O que eu faço? Eu tenho cimento no silo. Já te aviso, esvazio o silo. Se der para produzir até isolar o silo, ok. Se não, esvazio o silo. Se não, o teu custo depois de manutenção do silo, nossa, ele se torna bastante elevado. E bastante difícil, tá? Como funciona o home office? A gente também recebeu perguntas sobre isso. Primeiro, o seguinte, ele está sempre olhando a medida provisória 927, tá? É importante que vocês não percam. E agora ela pode ser feita com comunicação de 48 horas de antecedência, tá? E algumas exceções na negociação. Quer dizer, lembrando que essa alteração de home office é apenas na questão da pandemia. Ok? Algumas questões, férias antecipadas, buscar uma legislação normal, ela não trata da questão. Hoje a gente pode antecipar as férias, comunicar com 48 horas e trazer as férias para o presente. Isso é muito importante. E o pagamento das férias de 1/3, ele pode ser feito até o final do 13º salário. Outra coisa, férias coletivas. Cuidado, tem gente que convocou e não olhou. Ou eu faço um setor, ou uma empresa, ou uma unidade. Como isso funciona?
Eu tenho minha produção, botei de férias a minha produção. Tá? Feriados não religiosos, antecipe. Ok? Antecipe. Beleza, gente? E trabalhe com banco de horas. Algumas outras coisas a gente bota na apresentação que está aqui disponível para vocês e vai estar no site da Etos. Mas o que é importante a gente tem em voga, gente? E aí a gente trabalhando como empresa. Primeiro é o seguinte, esse é um momento, ele vai passar. Ele é um momento para todo o sistema, então não é um momento só nosso. Isso é uma coisa muito clara. Não entre em pânico. Por quê? Porque o Estado, como já está fazendo, vai ter que atuar e ajudar em algumas questões, como algumas liberações de crédito, algumas questões que envolvem o FGTS, tá? Algumas outras questões, financiamento, a Caixa já liberou, já vai estar trabalhando, a partir da semana que vem já está liberando para os bancos comerciais, o BNDES liberou uma ajuda de 55 bilhões de reais, a gente está falando de carência de até 60 dias para empréstimos da Caixa. Então, vamos ter caminhos, bastante caminhos. Na verdade, as entidades estão o tempo todo, nós estamos buscando o tempo todo caminhos. As pequenas construtoras, elas são importantíssimas para o nosso negócio, para o negócio da construção civil como um todo. Então, gente, é só buscar entender que a gente ainda está num período muito grande de transição. É lógico que, no momento, a gente fica um pouco assustado, as notícias não são muito boas, mas várias regras estão sendo flexibilizadas, ajudas estão saindo. Sugiro que vocês olhem a Caixa Econômica. A gente está tentando, para a semana que vem, trazer um representante da Caixa para poder esclarecer um pouco mais para vocês as questões das Caixas. Tá? E um outro ponto que é importante, tá? Entendo, é um momento de transição. Tá? Não vai se firmar por muito tempo. É importante que isso ganhe clareza na cabeça de cada um de vocês. Então, assim, a construção civil é o essencial, como a gente falou, 10% do trabalho, 11% do PIB. Porém, até eu estou vendo aqui que a Márcia falou, os recursos do BNDES não estão liberados. Eles estão sendo liberados. Ontem, inclusive, numa apresentação da CEBIC, foi detalhado isso, foi apontado isso. A gente está tentando entender como é que vai ser feito com algumas documentações, que tem que passar em cartórios, e esses cartórios têm que ser, estão fechados, enfim, como é que isso vai ser trabalhado. Mas essas soluções estão sendo encontradas. Então, o que eu busco passar isso para vocês agora? Gente, calma. Antes de tudo, calma. Pensem em alternativas de curtíssimo prazo, como a gente está colocando, quer dizer, alternância de escala de almoço, alternância de subida em elevador numa obra, férias para funcionários que podem entrar de férias, antecipação, principalmente, antecipação de feriados, quer dizer, tudo que pode compor este primeiro momento. Estabeleçam negociações. Aguardem um pouco, porque as notícias, elas ainda estão se consolidando, chegando. Entendam que é do negócio, do Brasil como um todo, do mundo como um todo, é o sistema como um todo. E se nós agirmos como empresários com uma certa ansiedade, que eu sei que dá nesse momento, e aí eu estou falando como empresário, a gente corre o risco de tomar decisões precipitadas e quebrar. Busquem ter liquidez. O máximo possível que vocês consigam postergar ou negociar pagamentos, façam. Tá? Trabalhem 50%, ó, eu te dou 50% agora, 50% um pouco mais à frente. Busque alternativas para negociar. Ok, gente? Tem muitas coisas aqui ainda, a gente vai estar buscando responder ao longo desse chat, vai vir o Davidson e o Jefferson, e eu queria agradecer para vocês. O material todo, ele está disponível, vai estar disponível lá no site da Etos, tá? Peço só um pouco de desculpa, porque a gente, como todos vocês, a gente está em home, então tem coisa que a gente está muito se adaptando e tentando entrar na rotina convencional de trabalho. Obrigado, Davidson, Jefferson, aguardo vocês aí. Um abraço. Muito bom, Felipe.
Todos estão escutando? Ok, muito bom. Sim, tudo ótimo. Ok. Gostaria, então, de agradecer, Felipe, mais uma vez, a sua participação aí, o Jefferson também. E esse é o momento agora de nós colocarmos as nossas observações, nossas questões aqui. Agradeço muito a Ieda, né? Essa questão de que as medidas já estão sendo tomadas. Certamente a economia conseguirá recuperar e utilizará a construção civil para isso. E nós precisamos entender que nós estamos juntos ali na locomotiva. Não é isso, Ieda? Muito obrigado. Isso é fundamental para nós não perdermos o passo e, como o Felipe bem colocou, tomarmos atitudes certas no momento certo, não nos apavorarmos com o momento, mas entendemos que ele passará. E dentro de várias alternativas, né, que o Jefferson trouxe para nós também, de como nos portar, como nos organizar. Felipe. O David, diga lá. Um comentário aqui da Ieda, muito interessante a questão dos empregos da XP e como essas condições vão ser consideradas. Eu acho que cabe um pouco no final da minha fala, isso que ela está colocando. Eu acho que a própria relação empresa-trabalho vai acabar mudando depois dessa crise. A gente vai ter que repensar, vão ter coisas que vão ser repensadas. Seja de um lado de regras, seja do outro lado de garantias, né? A gente, você imagina, tem pessoas que ganham super bem, você pensa proporcional que ganhava, um motorista de Uber, por exemplo, em alguns lugares ele está ganhando muito mais do que ele ganhava antes, só que agora foi a zero, e ele sobrevive como? Né? São questões que a gente ainda está em construção, isso é que é importante. Na verdade, Felipe, tudo vai mudar, está tudo mudando, né? Inclusive, um seminário, né, uma conversa, um bate-papo como esse, com participação aí de quase 800 pessoas, né, online, no passado aqui a gente não tinha isso, né? Então, o meio digital ele vai cada vez estar mais presente aí na vida dos empresários. A forma com que a relação, né, de funcionário com o empresário, a forma de empresários entre empresas e empresas, né, clientes, enfim, tudo isso vai mudar. Eu queria registrar aqui também a participação do Renato de Castro, lá da Itália. Né, ele que está vivendo na pele lá, um consultor nosso que mora lá, ele trabalha nessa parte de construção civil, provavelmente no próximo webinar ele estará conosco aqui, podendo contar aí como que a Itália está passando por esse período, né, complicado lá. Ele não pôde estar aqui conosco hoje, ele mandou uma mensagem falando que ele está justamente nesse momento conversando sobre o setor da construção civil. E registrar também aqui a Dani Espanha, que está em Barcelona, é uma parceira nossa aqui, que organiza junto com o pessoal lá da Europa o maior seminário de BIM da Europa, né, que estaria previsto agora para maio, e certamente vai ter que ser cancelado. E certamente ela vai estar aqui conosco nos próximos webinars. Ok? Vamos lá? Teve uma pergunta aqui bastante interessante, né? Tem alguma estrutura de apoio para empresas de suporte no que tange assessoria e planejamento? Pergunta do Renato. Olha só, o Sebrae é a entidade pronta para isso, a Etos é especialista em construção civil, inclusive a gente é parceiro muitas vezes do Sebrae, mas vou dizer para vocês de forma muito clara, se vocês estão esperando, e até por isso um webinar desse é tão importante, se vocês estão esperando alguma resposta determinística e finalística, vocês não vão encontrar. Não vão encontrar nem na gente ou em nenhum lugar, porque a gente está vivendo uma coisa nova. O que a gente está fazendo é o seguinte, é buscando experiência de outras situações que a gente já viveu, já passou e conhece, e buscando relacionar e conversar com o maior número possível de especialistas nas mais diversas áreas. E aí digo para vocês só de cara, procurem valorizar muito cada centavo que vocês têm no banco. Pensem muito bem a cada pagamento, trabalhem a negociação e nos procurem. Procure o Sebrae, entendeu? Eu acho que vocês vão encontrar. Vocês estão vendo que tem representantes do Sebrae em tudo quanto é estado, né? Procurem. Procurem porque tem muita gente aí que está procurando entender a crise, não somos só nós. Por isso que nós estamos trazendo até outros especialistas, até do exterior, vocês estão vendo aí, pelo que o Jefferson nos colocou, né? Então, assim,
tem um pouco de atenção nisso, tá? Então, Renato, valorize seu dinheiro agora. Agora é o ponto mais importante. Valorize seu dinheiro e procure fazer uma sanfona mesmo. Fique pequeno. Fique de um jeito que você acomoda para poder crescer na hora certa. Porque vai ser um período difícil, não só... Vocês estão achando que está difícil a parada, o difícil é um pouquinho depois da parada. Para quem não estiver preparado. Quem estiver preparado vai nadar de braçada quando voltar ao como estava antes. Tem uma pergunta aqui sobre o Leonardo, está fazendo, ele não colocou aqui qual, de onde que ele é, de qual estado, falando sobre a prorrogação dos impostos, né? Que eu comentei sobre o Simples, mas sobre o lucro real e presumido, né? As EPPs que estão ali, se ele acha que o governo, se a gente acha que o governo vai adiar o pagamento desses impostos, né? O Leonardo Api, Pijaria, nosso amigo aqui da ABS. Léo, eu acho que realmente isso aí é uma questão que o governo ainda não se pronunciou, né? Mas a gente acredita que eles estão tomando providências nesse momento que está atingindo a maior quantidade de pessoas, então por isso o Simples, né? A gente tem aí uma grande quantidade de empresas dentro do Simples, então essa foi a medida. O Sebrae está acompanhando diariamente, né? Domingo a domingo, e assim que a gente tiver uma posição, certamente a gente vai passar aí para os empresários, todo mundo que entrou aqui tem o e-mail, a gente vai mandar o e-mail para vocês aí, atualizando sobre essas informações. Então, isso é interessante para, né, a gente viu que como o imposto é trimestral, em março agora já venceu o primeiro, né, o primeiro trimestre. Então, certamente, junho, julho, é o segundo trimestre para essa turma que está no lucro real. Talvez por isso o governo não tenha ainda, ele tenha priorizado outras atividades em detrimento a essa, em função que ainda tem um tempo aí para os empresários pensarem nessa questão. Ok? Tem uma questão aqui que foi perguntada, eu só perdi aqui, eu acho que foi pela Kobayashi, a questão dos EPIs. Olha só, o que já está se discutindo, o que aconteceu em outros países, o reaproveitamento de alguns EPIs, tá? Algumas máscaras poderem ser reutilizadas mediante um determinado tratamento sanitário específico. Não tem nada definido, tá ok? Mas é uma discussão que tem. O que nós estamos orientando é o seguinte, distribuam melhor na obra. Em vez de trabalhar sua obra, por exemplo, para você que é de canteiro, em vez de você trabalhar na tua obra de 7 da manhã, às 4, 5 da tarde, trabalhe em escalonamentos de horário. Procure equilibrar os almoços, procure equilibrar as subidas no elevador. Sei lá, até o 10º andar, subam de escada. Do 10º andar em diante, sobe 4 no elevador que cabe em 40. Né? Para quê? Para você tentar manter o máximo possível as restrições. E quem estiver no grupo de risco, por favor, realmente encontre uma maneira de dispensar. Felipe, tem uma pergunta aqui interessante, Fernanda, também não identificou de onde é, falando sobre, estamos muito preocupados com a paralisação das obras, né, por mais que estejamos entendendo que como setor prioritário, é necessário fazer campanha de conscientização dos profissionais desses setores, perguntando se o Sebrae vai ajudar nisso, né? E aí, Fernanda, a resposta aí a sua pergunta, a gente acabou de receber nesse minuto, aqui pelo menos aqui no estado de Minas, não sei se você está no estado de Minas, da deliberação do Comitê Extraordinário do Covid-19, no seu artigo 8º, ele fala que os municípios mineiros, eles devem assegurar que os serviços e atividades listados abaixo sejam mantidos em funcionamento. E o item 12º é a construção civil, ou seja, o governador já determinou que a construção civil não pode parar. Uma pergunta anterior aqui falando assim, mas beleza, a obra não para, mas o comércio vai parar. Se eu não me engano, a gente tem aqui os nossos consultores, e essa pergunta já foi respondida, eu acho que o Vitor, que é o nosso colega aqui do Sebrae Minas, acho que ele já respondeu essa questão, mas o fato é que a gente acabou de receber, nesse minuto, hoje, o governador falando que a construção civil
tem que continuar no, nos municípios. Né? Então, assim, já é um grande alívio para a gente, e eu acho que é interessante a gente intensificar essa conversa justamente para fazer com que isso realmente venha a ocorrer. Né? Certamente ele já passou isso para os prefeitos já estão sabendo, e aí é continuidade na obra dentro daquilo que o Felipe colocou, né? Tendo esses cuidados, obviamente. Né? Foi feita uma pergunta aqui que passou, então, graças a Deus a participação está boa, foi da Natasha de Passa Quatro, Minas Gerais. Quantos colaboradores que não querem ir? Olha só, a minha sugestão é o seguinte, como empresário, faço registro, tá, da falta, porque se até o momento não foi determinado o fechamento, a rigor, esse colaborador faltou o trabalho. Porém, nesse momento não é um momento de imposição, é um momento de negociação. Então, faça o registro, espere os próximos passos, porque aí você, como empresária, vai ter um pouco mais de clareza. Não é uma decisão para tomar agora. Tá claro? Não é uma decisão. Por quê? Porque apesar de, a rigor, ele está faltando, o momento está caótico para a gente, em algumas situações. Então, essa determinação, se eu, como empresário, eu faria o registro, faria todo o processo de comunicação, treinaria meus colaboradores, explicaria os efeitos do coronavírus, tá? E tudo que deve ser feito, que está sendo feito pela empresa, isso é muito importante. A empresa mostrar e registrar, tá? Nos livros de treinamento dela, principalmente quem tem ISO, tá? Nos livros de treinamento dela, o que ela está fazendo para informar sobre o corona. Por quê? Porque amanhã ou depois isso pode virar uma questão jurídica. Vocês têm um pouco de cuidado, que amanhã isso pode virar uma questão jurídica. Quer dizer, seja por um lado, você entendeu, ele faltou e demitiu por justa causa, e ele acessa a justiça e diz, ó, o trabalhador estava correto. Seja por outro lado, ele dizer que a empresa expôs a ele a situação de risco. Então, é importante que você execute as ações e registre adequadamente tudo que está sendo executado, tá? Uma outra questão que é importante que está sendo perguntada é sobre o varejo da construção civil. O varejo é uma situação extremamente delicada. Eu tenho vários colegas do varejo, um abraço para o Maurício da Casa Nossa, o Arnaldo, o Paulo do TMC, o Renan, enfim, eu tenho vários amigos no varejo. E aí eu digo para vocês o seguinte, analisem principalmente o desempenho de loja, tá? Como está o desempenho e as vendas das lojas. Se você está sentindo uma queda acentuada na venda da loja, procure o mais rápido possível entrar em férias, antecipar feriados, fazer toda a sequência de determinações. Isso não exclui tudo o que eu falei anteriormente, que serve para as construtoras e serve para as lojas. Informar, orientar sobre o corona, fazer isso de maneira formalizada, com a assinatura do colaborador, para quê? Para diminuir o risco de parcelo jurídico. Tá? Vamos lá, David. Vamos lá, então. Nós também queremos informar que daqui uma semana, dia 31, às 15 horas, nós estaremos novamente com esse canal aberto, para nós podermos conversar mais sobre o desenrolar desses eventos dentro da construção civil. E para isso, para que nós possamos ter um evento sob medida, né? A gente colocou ali o link da nossa pesquisa, que você pode participar e indicar quais temas serão mais interessantes e mais relevantes para nós tratarmos também. Nós queremos trazer um conteúdo técnico, um conteúdo ligado às necessidades do dia a dia. Nosso amigo Rodrigo Teodoro aí, abraço, Rodrigo, colocou ali que a questão é para todo mundo, né? Se nós estamos parando, nosso concorrente também está parando, todo mundo tem essa necessidade, mas o mercado vai voltar, porque nós não podemos parar, né? Nossa necessidade é a nossa própria locomotiva. Gostaríamos, então, de colocar um recado final, Jefferson e Felipe, vamos dar um recado final já e deixar tudo pronto para a próxima semana. Bem, só aqui está perguntando a questão da portaria. Na verdade, a gente vai disponibilizar aqui, a portaria que saiu do governo do Estado de Minas, né? Perguntando quais que são a listagem das empresas. A gente vai mandar por e-mail também essa deliberação, mas é só procurar também lá no Diário do Executivo do Estado de Minas que encontra, né?
Outra coisa interessante aqui são as perguntas, né? A gente tem uma série, né, um time, aí, vamos dizer assim, de consultores e analistas que estão vendo e respondendo também essas perguntas que estão sendo colocadas aqui. A gente já, eu já copiei aqui várias perguntas e a gente vai tentar dar uma consolidada e também dar uma resposta, seja nos próximos webinars ou seja por e-mail, né? A gente tem o e-mail do pessoal cadastrado aqui. Então, agradeço aí a turma do SEBRAE, né, de todos os estados, o pessoal do SEBRAE Nacional. Inclusive, o SEBRAE Nacional falou que em breve vai estar fazendo, pode ser que os empresários recebam ligações aí do SEBRAE para fazer também esse acompanhamento, essa pesquisa, né, justamente para ir acompanhando o desenvolvimento das empresas. Né. Agradeço aqui a turma de Minas Gerais, né, o pessoal do CAEC, Sinduscom, Ieda, né, o nosso presidente Teodomiro, presidente da Câmara da Indústria da Construção, que certamente estará conosco também nas próximas webinars, né, e a turma aí do exterior que está acompanhando também com a gente, né, Itália, Espanha, e eles vão estar aqui nos ajudando. Então, no mais é isso mesmo, a gente preparou e está preparando aqui um atendimentos online, então pode ligar para o 0800 SEBRAE, que a gente está preparado aí para atendê-los, ok? Bom, eu gostaria, em nome da Etos, agradecer. É muito importante para a gente esse tipo de questão e de iniciativa. Nós não somos donos de razão. Nós buscamos agregar o maior número possível de pessoas que possam contribuir. E, assim, eu creio que a gente entrou com várias questões hoje aqui e saiu com várias dúvidas das perguntas apresentadas pelas pessoas no chat, porque isso mostra como a gente ainda tem que aprofundar, olhar, entender cada vez mais. São 1.415 pessoas que se registraram nesse webinário, que é uma coisa fantástica. A gente é uma primeira iniciativa da Etos com o SEBRAE de Minas e com a Associação Brasileira de Cimentos Porto. Como primeira iniciativa nossa, a gente alcançou números que entidades de grande peso no Brasil têm dificuldade para alcançar, e a gente alcançou a nossa primeira. Isso mostra como é importante duas questões. Primeiro, como a gente vem fazendo um trabalho de construir rede, para várias pessoas aqui compõem, são parceiros das redes, a gente entende a importância da rede, o SEBRAE é um apoiador na nossa rede em todos os estados, agradeço a todos os membros do SEBRAE aqui, em todos os estados, é nosso super parceiro em vários lugares, alguns são grandes amigos, no caso do Jefferson, o Pedro no Ceará, entendeu? A Gabriela no Distrito Federal, e por aí vai, a Vera, que eu acabei de falar, em Goiás, são amigos que acompanham a nossa história, entendeu? Mas antes de tudo, eu gostaria de deixar a mensagem para vocês o seguinte, é só a gente trabalhando junto que a gente vai conseguir chegar a alguma resposta aceitável, tá? Não é um cenário bom, ninguém está enganando, mas ao longo da vida a gente passa por dificuldades, e são as pessoas que saem dessas dificuldades, e principalmente juntos. Então, assim, antes de mais nada, dar um super parabéns para todos vocês, agradecer por todos vocês estarem empenhados e falando bastante aí e contribuindo bastante aí com a gente. E informo que daqui no próximo dia 31 a gente vai voltar aqui de novo com outras pessoas para discutir, e a gente vai estar do outro lado fazendo perguntas e argumentando. A gente está tentando, fica o convite para o Renato de Castro aí participar com a gente, até porque ele está na Itália, ele está um passo nosso na frente do que está sendo feita com a construção na Itália, e é muito legal porque a gente vem de duas missões na Itália de construção civil, então a gente tem bastante coisa para perguntar, né, Jefferson, Davidson? A gente conhece um pouco de construção civil, então a gente vai ter bastante para indagar, conversar com ele. Informar também que, por iniciativa Etos, o SEBRAE vai estar nos apoiando, creio que a BCP também, não falamos com a BCP, mas creio também, vamos estar disponibilizando alguns cursos rápidos, gratuitos para vocês, tá? Como forma da gente estar tentando se atualizar e melhorando o nosso desempenho para voltar na corda toda. Tá? Esse é um pouquinho que a Etos pode estar fazendo para todos vocês e para nós, né? Para tentar fazer com que a nossa construção civil volte pujante. Tenho certeza que vai voltar e tenho certeza que, se depender da gente, enfim, vai voltar melhor ainda do que estava.
Tá bom? Obrigado pelos amigos. Obrigado, Felipe. Obrigado, Jefferson. Obrigado, Ieda. Obrigado a todos os amigos, consultores, técnicos, Sebrae, ABCP, todos vocês que participaram. Sem vocês, isso não seria possível, assim como sem vocês. Sem nós, não será possível a construção civil retomar. Então, está em nossas mãos. Essa é a nossa grande oportunidade. Não perca dia 31, 15 horas, o nosso próximo encontro aqui. Vocês receberão um novo link para inscrição para essa sala. E também, dia 1º de abril, nosso curso sobre marketing digital para a construção civil, curso gratuito, como o Felipe falou. E dia 8 de abril, um curso básico de tecnologia do concreto. Tudo isso aplicado para o momento em que nós estamos vivendo. Grande abraço a vocês, esperamos reencontrar em breve. Tudo de bom.